adora meu pensamento. Somos um. Acreditamos em Deus e estamos em paz. Quero desejar a todos os nossos irmãos esta paz e este amor, confiando de que, com fé, nós vamos vencer sem derrotar. Nós acreditamos em Deus, nós somos da paz, nós tomamos o daime, consagramos essa bebida sagrada para encontrar dentro de nós mesmos este amor e fazer deste amor o nosso caminho, a nossa vida, a nossa verdade, a nossa paz, a nossa confiança. Aqui estamos trabalhando e estamos com fé. Nós acreditamos no Deus universal, que é o Deus do amor. Paz de Cristo para todos, todos os nossos irmãos. Paz de Cristo, paz, paz, paz. Santo Daime, luz para a consciência. Família feliz. Sabe por quê? Porque nós reconhecemos que somos uma vida e que estamos aprendendo. E a nossa forma de aprender é
interiorizando, buscando numa introspecção bem profunda lá dentro do nosso coração o amor, que é o caminho. Desejo paz e luz para todos, muita luz para todos. Que assim seja. É assim.